Olá, turminha! Estamos aqui de volta na nossa TV Educa Ipojuca para mais uma aula para os alunos do primeiro ano. Eu sou a professora Ana e hoje na nossa aula de matemática nós vamos estudar noções de grandezas. Vamos lá? E hoje, para iniciarmos a nossa aula com muita alegria e muito aprendizado, eu trouxe um texto muito legal, então vamos prestar bastante atenção, porque a nossa aula hoje está assim, ó, cheia de muito aprendizado. Pontinho de vista. Eu sou pequeno, me dizem, eu fico muito zangado. Tenho de olhar todo mundo com o queixo levantado. Mas se formiga falasse e me visse lá do chão, ia dizer, com certeza, minha nossa, que grandão. Legal, né, crianças? Vocês gostaram desse texto? Muito legal. Bom, grande ou pequeno? Alguém já disse para vocês que vocês são pequeno? E aí, já? Ou alguém já disse para vocês que vocês são grande? Que criança grande? Alguém já falaram isso para vocês? Bom, e vocês, crianças? Você se acha grande ou se acha pequeno? Quando você se compara com um adulto, como é que você se acha? Você se acha pequeno ou se acha grande? Agora, presta bastante atenção na próxima pergunta. Quando você se compara com um bebezinho, como você se acha? Você se acha grande ou se acha pequeno? Provavelmente, diante de um bebê, vocês se acham grande, né mesmo, crianças? Bom, hoje nós vamos estudar, né, alguns conceitos. Vamos lá. Nós temos aqui, ó. Esta menina, ela é o quê? Pequena. Esta, do outro lado, ela é o quê? Grande. A de blusa rosa é pequena e a de blusa amarela, grande. Agora, observe aqui esta imagem. Vocês, crianças, gostam de ganhar presente? Legal, né? Eu também. E vocês gostam de presentes grande ou presentes pequeno? Muito bem, ó, aqui nós temos um presente grande, né, que toda criança gosta de ganhar, presente grande, e temos um presente pequeno. Muito bem, crianças. Bom, grande, médio, pequeno, maior e menor. Observem agora, nós temos aqui a Laura e a Francisca. Observem com bastante atenção essas duas crianças, Laura e Francisca. Laura e Francisca, elas estão brincando com os seus brinquedos. Observem aqui os brinquedos que Francisca e Laura estão brincando. Agora me respondam aí, crianças. Qual brinquedo é o maior? É o de Laura ou é o de Francisca? E aí, conseguiram identificar? É o de Laura ou é o de Francisca? O maior é o de Francisca. Muito bem, crianças. Agora observem, nós temos aqui, ó, uma bola pequena, de tamanho pequena, uma bola de tamanho médio e uma bola de tamanho grande. Pequeno, médio e grande. Temos também aqui, ó, a girafa, né, de tamanho grande, né? Alguém já viu uma girafa? Ela é enorme, né, crianças? Ela é grande. Temos um coelho de tamanho médio e um caracol de tamanho pequeno. Então, nós temos aqui grande, médio e pequeno.
Bom, dando sequência, né, à nossa aula, para que vocês possam aprender e entender melhor, nós temos aqui, ó, o cachorro pequeno na casinha pequena, temos o cachorro médio na casinha média e temos o cachorro grande. Olha o tamanho da casinha do cachorro, crianças. É grande também, não é isso? Bom, temos aqui o urso grande, o papai urso, né, de tamanho grande, a mamãe urso de tamanho médio e o filhinho urso de tamanho pequeno. Então, nós temos aqui, ó, grande, médio e pequeno. Ok, crianças? Agora prestem bastante atenção. Maior e menor. Nós temos aqui alguns animais. Observem com bastante atenção esses animais. Nós temos aqui um cavalo, um porco, uma vaca, um coelho e um pato. Certo, crianças? Agora eu vou perguntar para vocês. Qual desses animais é o maior? E aí, conseguiram identificar? Muito bem, crianças. Os animais maiores são o cavalo e a vaca. E quais os animais menor? Nós temos aqui, né, o coelho e o pato. Muito bem, crianças. Agora observem ainda este outro exemplo. Nós temos aqui um rato, uma galinha, um cachorro, uma girafa e um elefante. Desses animais, crianças, qual é o maior? E aí, conseguiram identificar, localizar o animal maior? Perceberam? A girafa. Muito bem. A girafa é o animal maior, não é isso? O elefante é o animal mais pesado, crianças. Mas o animal maior aqui é a girafa. Observe o tamanho. E o animal menor? Quem sabe localizar? Quem consegue? É o ratinho, né? Isso que está aqui no finalzinho, o ratinho, que é o animal menor. Bom, vamos ver aqui, né, a diferença de medidas entre esses prédios e também os caminhos. Nós temos o prédio número 1 e o prédio número 2. Qual é o prédio maior? É o prédio 1 ou o prédio 2? E aí, conseguiram identificar, crianças? Muito bem, o prédio maior é o prédio número 1. E o caminho aqui, ó, dá para perceber qual o caminho maior? É o 2 ou é o 1? E aí? Muito bem, crianças. É o caminho número 2, que é o caminho maior. Então, nós podemos medir o comprimento das coisas e objetos e comparar se são mais compridos ou mais curtos, mais alto ou mais baixos. Agora, vamos prestar bastante atenção aqui, onde cabe mais e onde cabe menos. Vamos lá? Temos aqui, ó. As caixas mostradas nessa imagem abaixo, ela tem a mesma base. Então, vamos ordenar as caixas da menor para a maior, de acordo com suas capacidades, quanto cabe nelas, usando os números 1, 2, 3 e 4. Aí eu pergunto para vocês. Nós temos aqui quatro caixas, certo? Uma, duas, três, quatro. Qual dessas caixas cabe mais? E aí, conseguiram localizar? É a caixa número 2? É a caixa número 3? É a caixa número 1? Ou a caixa número 4? Muito bem, crianças. A caixa número 4 cabe mais. E qual a caixa que cabe menos? E aí, descobriram? Muito bem, é a caixa verde, a caixa número 1. Ainda vamos continuar com mais exemplos. Presta bastante atenção nessas panelas 1
2. E respondam: em qual delas cabe mais água? E por quê? E aí, qual dessas panelas, crianças, cabe mais água? É a panela número 2 ou a panela número 1? A panela número 2. Muito bem. Por que a panela número 2 ela cabe mais? Porque ela é o quê? Maior. Muito bem, crianças. Agora, vamos aqui estimar qual conjunto de laranjas nós devemos usar para cada recipiente para que todos fiquem cheios de suco. Aqui eu tenho 2 laranjas. No grupo B, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 laranjas. E no grupo C, eu tenho 1, 2, 3, 4 laranjas. Aqui nós temos um copo. Aqui nós temos uma jarra e aqui a gente tem um balde. As 2 laranjas, crianças. Se a gente for estimar onde a gente colocaria, em que recipiente a gente colocaria para que todos fiquem cheios de suco? O grupo A com 2 laranjas ficaria onde? No copo, muito bem. E o balde? A gente colocaria que conjunto de laranjas? O B ou o C? E aí, um minutinho para vocês pensarem. Muito bem, né, crianças? Seria o grupo B, porque tem o quê aqui? Mais laranjas. E o balde é o quê? É maior que o copo. Muito bem. E no caso aqui, né, o conjunto C ficaria onde? Nesta jarrinha de suco aqui, né? Seria 4 laranjas. Muito bem, crianças. Ainda temos mais um exemplo. Vamos lá. Qual desses copos vocês escolheriam para tomar o seu suco favorito? Legal, né? Temos aqui o copo 1, 2 e 3. Vocês aí, na casa de vocês, qual desses 3 copos vocês escolheriam para tomar aquele suco favorito? Aquele suco que vocês mais gostam. Bom, eu escolheria o copo número 1, por ser maior, tá, crianças? E vocês? Bom, chegamos ao nosso desafio de hoje. De acordo com o que nós estudamos hoje, né, sobre noções de grandezas, grande, médio, pequeno, maior e menor, cabe mais e cabe menos, vocês irão fazer uma pesquisa. Isso mesmo, uma pesquisa aí com seus pais, com as seguintes perguntas. Quem é a menor pessoa da sua casa? Quem é a maior? Qual é o maior objeto da sua casa? Né? Se tiver mais de um ou vários, vocês podem citar um apenas, ok, crianças? E qual é o menor objeto da sua casa? Então, bons estudos, por hoje chegamos ao finalzinho, mas eu aguardo vocês na próxima aula.